Fala galera, beleza? Galera, tô com essa criança aqui, ó, da Peugeot pra fazer motor de arranque aí. O motor de arranque tá fazendo um barulho estranho aí, beleza? Tá desmontando ele aqui, volto a mostrar pra vocês aí. Pronto galera, tirei aqui, ó. Tá fazendo um barulho já estranho. Testei ele aqui na bancada, vou mostrar pra vocês aí. Olha galera, olha só o barulho disso, ó. Ó. Por isso que faz aquele barulho estranho aí quando dá partida lá, né? Porque já tá bem ressecado por dentro, galera. Ó. Olha, galera. Ó a folga aí, ó. Tá vendo aí, ó? É nessa hora aí que... Na hora que vai engrenar lá, né? Na gramalheira lá do carro, ele tipo patina. Aí por isso que não consegue dar partida. Ele fica girando em falso, né? Beleza? É isso aí, galera. Eu vou desmontar aqui. E eu volto a mostrar pra vocês aí as peças que vai ser feita a troca. Mas esse caboquinho aqui, ó. Ele já vai ser feita a troca. Só de cara já deu pra perceber que ele tá bem gasto aí. Beleza? É, galera, ó. Já de cara aqui, já vi que tem uma... Nas escovas aqui, ó. Tem duas bem gastas aí. Tá travada aí já, ó. Então esse pote de escova aqui vai ter que ser feita a troca também. Isso aqui já tá bem gasto. Eu vou dar uma olhada no induzido aqui, galera. Pra mim ver como é que tá as condições dele aqui. Olha aí, galera, ó. Já deu pra perceber aqui que no focinho aqui, ó, do mancal, ele tá bem oval já, ó, por causa que a bucha não tem mais a bucha nele aqui, ó. Então assim, ele tava pegando de lado aqui, que é o eixo, né? Tava pegando de lado, então assim, ó, ele criou uma folga aqui, ó. Uma folga enorme. E é isso, galera. Então aqui é o seguinte, vai ser trocado esse peão, que é o Benix, né? O automático. E esse cabra aqui, ó, que é o pote de escova aí, galera. E também vou precisar também da desembuchamento aí. Vou dar uma olhada também aqui. É, galera, o induzido aqui aparentemente ainda dá pra usar, mas não tá 100%. O certo mesmo era fazer a troca também. Mas aí, se for trocar tudo, aí vai ficar um pouco caro, né? Então assim, esse aqui eu não vou trocar não. Fazer a troca dessas três peças aqui, que é as mais digamos assim, as mais necessitadas, né, no momento. Beleza? E é isso aí, galera. Quando chegar as peças que eu estiver montando, aí eu volto mostrar pra vocês. Aí eu gravo outro vídeo, beleza? Chama, cuida. E lembrando, galera, você que não é inscrito aí, ó, já se inscreve no canal, curte e compartilha aí. Ativa o sininho de notificação para sempre quando eu estiver postando vídeo aí tá chegando para você aí, beleza? E assim, ó, galera, se tiver dúvida, quiser tirar alguma dúvida, deixa nos comentários aí que eu respondo aí, beleza? Chama, vamos?